bom não é, hoje é o um dia de despedidas ah, todos esses bezerrinhos ah, foram vendidos eles serão embarcados daqui a pouco a ah, nossa que, meu? nossa velha barreirita foi vendida também e ela vai para casa de uma pessoa que vai cuidar bem dela porque aqui nós não temos condições de cuidar dela mais ela viveu aqui 22 anos e agora é hora dela partir para outro lugar. O ratinho também foi vendido. É, eu sei que eram os nossos planos deixar ele para virar um reprodutor, mas nós perdemos um poço artesiano que a água já secou e está tendo só um poço para abastecer todas essas vacas. Então, se essa outra água secar, nós vamos ficar sem água também. Aí vai piorar toda a situação. Então, nós vamos ter que vender algumas vacas. Infelizmente, pra você que caiu de paraquedas nesse vídeo, não está sabendo nada do que está acontecendo, o que, que esse doido está falando de vaca vender vaca, não é normal vender vaca, gente? Todo mundo vende. Seguinte, nós temos uma fazenda no município de Anápolis, Goiás. Essa fazenda tem muitos anos que funciona, nunca tivemos problema com água, até que uma certa pessoa resolveu alugar uma terra e essa certa pessoa resolveu. Fazer algumas coisas nessa terra que está prejudicando a nossa água há quase três anos. Então nós procuramos as autoridades, a TV, Meio Ambiente, o IBAMA, o Ministério Público, tudo que podia para tentar resolver essa situação. A situação ainda não foi resolvida, está naqueles trâmites, na burocracia, enquanto isso a nossa água vai sendo poluída, o gado está sem beber água, não desenvolve. Não vai para frente, cada dia emagrecendo mais e muitas vacas morrem. Quem é Barrerita na Fila do Pão? Barreirita é uma vaca que viveu aqui por 22 anos, teve muitas crias e a nossa intenção era deixar ela envelhecer aqui. Mas o que, que aconteceu? Nós não temos mais água. A água está poluída, está contaminada. As vacas bebem esta água, vão ficando fraca, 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 deita e não levanta mais e morre. Então nós temos algumas nessa situação, outras já estão melhorando porque nós não permitimos que elas desçam na represa mais para beber água. Mas nós tínhamos furado dois poços artesianos, um poço secou, só temos um para abastecer a nossa casa. Nós temos que beber água deste poço e colocar água para duzentas e tantas cabeças de gado. Não temos mais condições de fazer isso, por isso, nós vamos ter que vender algumas vacas. Que já era praticamente da nossa família. Entendeu? Então, antes que alguém me julgue, me critique. Quem está sabendo da situação somos nós. E obrigado a todos vocês que assistem. E que estão nos dando força, nos ajudando de alguma forma. Mas esse é o fim da linha. Não temos mais condições de manter todas as vacas na fazenda rocador. Algumas, infelizmente, vão ter que sair. Eu já chorei demais, vocês podem falar que é frescura, que vira um, tudo quanto é, mas não é. É vaca que cresceu aqui conosco há muitas décadas, carinhosa, malhada, a véia roxa que morreu, e um monte de vaca, então nós vamos ter que vender. Para onde que elas vão? Os machos inevitavelmente serão vendidos. E todos sabemos o destino deles. Agora, uma novidade para nós é as fêmeas. As fêmeas não são vendidas para o abate, elas ficam aqui na fazenda por muitos e muitos anos e morrem de velhice e tudo mais. Só que agora a situação é diferente. Carinhosa, barrerita e outras serão vendidas para pessoas que vão continuar criando elas. São vacas velhas? Não compensa? Bom, quem decide somos nós. Se compensa ou não? E para nós, compensava. Agora, o outro que comprou vai ser do mesmo jeito. Então, se a situação melhorar, elas podem voltar para cá. Se quiser vender para nós novamente, elas vão voltar para cá. Se não, vida que segue. Essa é a vida cruel. E espero dizer com, com justiça, né? Que a justiça seja feita. Sou do céu, agora você é espia só. Meu pai tem sessenta e tantos anos. Morou aqui a vida inteira, nunca morou em outro canto e agora está sofrendo com esse negócio de falta de água. E ainda vem uma pessoa, que eu não quero citar nomes, vem dizer que a gente está mentindo. Ainda passou na TV falando praticamente isso: que o problema é outro, não é o que a gente está afirmando, não. Mas agora você pensa bem: se não tem brilho na cara falar com um senhor de 60 e tantos anos da roça, humilde, honesto, verdadeiro, está mentindo. Se tem base um trem desse, se a pessoa tem, deixa quieto. né? O problema é, tá na justiça, a justiça vai resolver. Nós perdemos oito vacas e estamos perdendo a barrerita, que é a nossa vaca de estimação. E que isso sirva de lição para todos nós que vivemos nesta terra, para termos consciência ambiental, preservar as coisas. Porque você não está prejudicando só senão, você não, você está prejudicando todo mundo quando você faz um trem. Que ah, pelo amor de Deus, vamos, vamos tocar o barco para frente. Que todos tenhamos consciência dos nossos atos. Você que é da cidade, que tenha consciência que cobre para onde o seu lixo e esgoto está indo, porque lá no final está prejudicando alguém. Queimadas, desmatamento desenfreado e tudo isso que a gente está percebendo. Isso é real, gente. Isso Está perto, mais perto do que a gente imagina. Quem diria que no paraíso da fazenda arrancadora um trem desse ia acontecer? A gente vê passando na televisão longe, fica compadecido, né? A gente compadece das pessoas, fala, meu Deus, tem misericórdia, olha o sofrimento que a pessoa está passando. Você pensa que não? Quando a é fé está acontecendo com você também. É duro, não é fácil, não, viu? Mas vamos ter fé que as coisas vão melhorar, que a justiça vai ser feita, que a nossa água vai voltar a ter a qualidade que tinha antigamente. E que as coisas voltem ao normal, porque enquanto isso, tá todo mundo sofrendo aqui, viu? Pra você que vai assistir esse vídeo vai pensar, nossa gente, que ladainha é essa? que esse homem tá chorando tanto que tá vendendo vaca? Pois é, cada um tem o seu hobby, cada um gosta de um trem. E eu gosto de vaca e não gosto de vender vaca, pronto. E você também, você deve ter o trem que você gosta, né? Quais vacas foram vendidas? Todos esses bezerrinhos do começo do vídeo. Carinhosa, Madonna... Barrerita, mascarada Maria Eustáquia e outro que será colocado à venda é a estrelinha que tá perto de Paris ela é minha do Samuel Goianíssimo e eu já perdi seis vacas nessa brincadeira toda e não quero perder mais nenhuma. e ela merece ir para o lugar que tenha uma água de qualidade que vai ser bem tratada porque aqui nós não temos condições de fornecer para ela isso agora outras serão vendidas já adianto que outras serão vendidas no decorrer dos dias porque não temos água na fazenda Roncador. Moel, o que vocês vão fazer com as vacas que não foram vendidas e aquele tanto de novilha e aquele tanto de vaca mojano? É o seguinte, nós estamos procurando uma terra para alugar para levar as bezerrinhas desmamadas e algumas vacas solteiras que não estão próximas a parir, porque aqui no Roncador, na fazenda, só vai ficar as vacas paridas. Porque tem água para sustentar poucas vacas. Não dá para manter esse tanto de água com um pouso artesiano só. Se acabar, o que, que nós vamos fazer? Beber água da hora, Tomar banho, fazer comida. As necessidades básicas. O que, que nós vamos fazer da vida? Eu queria pedir para vocês continuarem as orações por nós. Que nós estamos precisando, precisando de justiça também. Desculpe o vídeo desse jeito. Eu sempre gosto de trazer coisas boas da roça, mas né? Percebemos que na roça não são só coisas boas, não viu? né? Infelizmente. Então vocês vão me perdoando aí, vão me desculpando o tom de voz também, e não vamos desejar o mal para ninguém. Vamos desejar que Deus abra o entendimento dessa pessoa, a consciência. E que ela tome consciência de verdade do que ela está fazendo e prejudicando outras pessoas. E vamos orar para ela. Porque é digno de pena e misericórdia, viu? E orem por nós também, viu? Até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.